Olha só, galera, que peixe doido, cara. Olha só que peixe bonito. Foi o Felipe que pegou, tá? Eu não consigo pegar esses peixes astronautas aqui, não. E olha que quem pega esse peixe é o Márcio, um peixe exótico. Ah, valeu, Márcio. Doido. Fala, seus alienígenas. Hoje eu vou mostrar um peixe alienígena pra vocês, ó. Passando na telinha, voando. Bicho doido. Como é que é o nome, não? Cuió. Cuió, cara. Olha que bicho doido. Olha as cores. Vai, será que ele voa? Voa. Olha lá. Que doideira. Freio pra frente, freio pra frente, Márcio. Pegou mesmo, o peixe tá aqui, ó. Segurou, segurou. Bora, Márcio. Vai precisar do passaguá, Márcio? Eu freio tudo solto. O freio tudo aberto. O Márcio tá todo desregulado hoje. O Márcio tá todo desregulado. Opa. Tá virado no caralho. Aí, calma. Caralho. Se precisar dar freio, tu abre. Não assusta nós? Se precisar dar freio, tu abre, mano. Acho que é peva bom, hein? Não, cara. Ah, oh, meu, meu recorde, velho. É recorde, meu, mano. Esse exótico do inferno. Eu não acredito, cara. Oi, olha o tamanho. Meu velho do céu, mano. Peraí que eu desenrolo. É, o campeão, não adianta. O campeão dos peixes exóticos. O lagarto é dele sempre, mano. Não tem, cara. Se eu não venho, não pega um lagarto. Eu não vou mentir. Mas mostra aí pra galera. Mostra pra galera. Esse dá um filé. Tá ligado, tá ligado. Esse dá um filé, Márcio. Meu Deus, cara. Olha que coisa linda. Ei! Parece uma bicuda. Peraí, Márcio, peraí, mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui. Que levar, Márcio, você tá mandando se dar já pro resto da vida, cara. Levar. Rapaz, eu já vi lagarto na minha vida, mas desse tamanho aqui, meu aqui Deus, ó. Meu Deus, Márcio. Isso é um monstro, cara, tu tá brincando. É comigo. Um dragão de Komodo, do mar. Olha a boca do monstro, deu duas lapadas, velho, meu Deus. Meu Deus do céu, mano. Vamos lá. Manda, tira do barco logo isso aí, cara, pelo amor de Deus. Oi, pevão. Caralho. Dá pra ver que ficou registrado, ficou registrado. Ele corria assim, ó. Ah, que merda. Eu passei ali e não pegou, pode ser que seja a cor. É. Aí, rapaz, ó. Yeah. Troféu, ó. Troféu do dia, por enquanto. Ó, bicho embaixo. Vou pegar um agora, quer ver? É roubalo, velho? É roubalo, velho. Acho que é flecha, cara. A caída, velho. Fui pindocar, tava na boca dele. É o cara que pega arrastando. Ah, pegou nas costas. Cara, um espadão. Ah, tomara que seja uma espada, cara. Mas eu vou rir demais. Ah, mostra a sua cara aqui. Esse cara de quem pegou uma espada. Flechão. Caralho, que espada. E é daquela das costas pretas, hein? Que espadarte. Foi só nós falar do filé dela. Que espadarte. Ei, tu vai pra banha. Ah, prepara a banha. Ah, prepara a banha, que essa aqui nós temos que fazer o filé. Pô, eu quero ver se sujar tudo com ela. Mostra aí para o pessoal que não conhece. Esse é o espadarte. Espadão! Pessoal, só para explicar para vocês, normalmente... Chicoteada, né? Normalmente esse peixe pega quando você pindoca errado, tá? Agora eu vou mostrar para vocês, esse peixe só pega quando pindoca certo. Olha aí, ó. Aí, ó. Que coisinha do pai, ó. Espadarte. Tá, já gastamos muita bateria com ela, eu acho. Então tá, pode já cancelar, pode e cancela ir a filmagem. Pô, que coió! Ah, olha lá o coiózão vindo lá, olha lá. Olha lá. Olha o coiózão. Pô, ele nem sentiu que tá pego, cara. Cara, é um flechinha, parece, cara. Não, acho ou que ou eu tô muito doido, ou ele tá meio pálido. Tu tá muito doido, tu tá muito doido. Ou ele tá meio pálido, sem tá cor, chapado, cara. Tá meio bêbado, viu? Tira com a mão aí, que eu não vou pegar o passaguá pra ti, não. Não, pevão. Caralho, agora eu vi que a vara é boa, viu? Né, mano? Aqui. Não é a vara que é boa, é o movimento, entendeu? Olha ali, ó, se não bateu mesmo, ó. Olha isso, não bateu mesmo. Caraca, perdi aqui. É bom. Ei, é vou bom dizer, tá? Chegou suja a lente. Pera aí. Aí, rapaziada, ó. Eu no céu da pátria nesse instante. Isso aí, rapaziada, vamos botar o bichinho pra vida. Vai lá. Vamos botar. Aí, foi, garotinho. Vai-te embora, rapaz. Vamos embora. Valeu. Valeu. Vamos lá. Ah, hoje tá top pra ficar aqui, velho. A ondulação tá baixa, isso aqui é bom. Tem um ventinho, mas tá de boa.
Atrapalha um pouquinho na linha, né, mas... Ai, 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 opa! É ele! Opa! É ele. Tá firmando? Toma ali! Tá firmando? Aí, ó. É o pampo, demoninho. Nem vou tirar no pulsar, vou deixar o cara se ferrar, tá ligado? Quem perde flecha não pode ganhar pulsar. Cê é na biguara, mano. Cê é na biguara, será? Cê é na biguara, né? Dela, acho que é. Olha lá. Não, é o pampo. É o pampo. Eita, canta! Ah, já pingi! Oh. olha lá, bicho. Trabalha aí com o tratorzinho. Rapaz! Aí, galera, 14 libras é vida, viu? Aparecendo. Vamos dar uma pressãozinha nele aqui, galera. Aí, ó. Vai. Ele não vai querer. Não vai, ele não se entrega tão fácil assim. Trabalha. Ai. Porra, trabalha, rapaz. Ah, tá. Esse é o trator. Esse é tratorzinho, esse, galera. Esse é tratorzinho. Oi, bonito, velho. Ah, bonito, parecia menor, cara. Porra! Tá tirando o mérito? Não, parecia menor, mas... Parecia menor que o flash que eu perdi. É. Aí, meus amigos, deixa eu mostrar pra vocês esse peixe aqui, ó. Para, meu garoto. É, ele não vai parar. Não é de parar muito, não. Mas esse aqui, ó. Esse aqui é um pampo, tá? O Felipe já explicou nos stories dele aí, ó. Acompanha lá o Felipe. Quando ele é amarelo aqui embaixo, na nadadeira, aí é a cerdambiguara. O olho também da cerdambiguara é maior. Esse aqui é o pampo. Os dois são dois tratorzinhos. Olha aí, ó. O jumping jig. Pega tanto no camarão quanto no jumping jig. Mas eu gosto mais no jumping jig pra ele. Já fui na maldade. Vamos ver se tentar um tiro aqui, ó. Já. Aí, ó. Tá? Jumping jig aí tem de diversas marcas. Inclusive a Heckman, que trabalha com o Felipe, tem também, tá bom? Aí, ó. Vamos dar uma foto nele aqui, fazer uma fotinha e daí vamos soltar, beleza? Aí, meus amigos, vou soltar o pampo aqui, já tirar umas fotos. Vou dizer que é uma delícia comer esse bichinho aqui, mas vou mudar ele pra vida pra vocês virem pegar ele aqui, tá bom? Ai, meu garoto, sai que é um míssil. Não só eu como um míssil. Mas tá bom, que vale que ele foi. Saiu delicado. Deixa eu mostrar pra vocês como pescador. Aqui, ó. Te fuder, mas. Ó, tô usando aqui a Hokkaido, uma vara de 14 libras, 6 pés. Com monete de água 1000. A linha aqui é uma Midori 017, tá? Conjuntinho que vai muito bem pra pescaria na costeira. Recomendo aí pra vocês. Vamos lá, vamos atrás demais. Fala, moçada! Estamos terminando a pescaria aqui com o Felipe, guia de pesca, com o meu amigo Márcio, muito louco, ressaqueado. Eu perdi mais um flecha? Perdi mais um flecha. Fazer o que? Acontece? Acontece. Só perde peixe quem pesca. E quem é tanso, que não consegue ferrar o peixe, né? Dei azar, galera. Varinha 12 libras, não consegui ferrar o peixe, ele pulou e saiu. Mas não achei que fosse um flash. Pra falar a verdade, ele bateu muito suave. São desculpas que a gente dá quando não consegue pegar o peixe. Paciência. Mão de alface, né? Mão de alface. Se chama mão de alface. Filipão, Filipeira. Quem quiser pescar já sabe, fala com o Filipeira. Márcio, meu brother, sempre me convida pra pescar. Faça como o Márcio, me convida pra pescar que eu vou. Bom? Ó, vida boa é isso aí, ó. Não é que nem nós que estamos trabalhando na segunda-feira. Valeu, meus amigos. Se inscrevam no canal. O Felipe também tá com um canal no YouTube lá. Dá uma olhadinha. O Márcio também tem um canal no YouTube. O Márcio edita uns materiais bons. Ah, então acompanha aí. Beleza? Qualquer dúvida, prega um grito. Valeu. Tchau, obrigado.